Horizon Chase Turbo PlayStation 4. Andreas Vermilion, 36 random race. Thank you.
isso? Thank you.
realmente escorregou aqui. Filha da puta. Acho que coisa ruim. Thank you.
que pariu. Oi? Bati em todas as voltas nessa turma.
for olhar no mapa. Eu olho no mapa e bato. Não posso olhar no mapa.
Tak kepala.
puta.
gosto.
Sprouting.